O radialista assassinado em Edealina recebia ameaças e, segundo a polícia, foi executado. Jefferson Pureza comandava um programa que criticava a administração pública. Os suspeitos do crime são dois homens que estavam numa moto. Diariamente, no WhatsApp, por mensagem, eu vou acabar com sua família. Pais voltam a reclamar na Secretaria de Educação de Goiânia. Eles enfrentam problemas para conseguir vaga para os filhos no CIMEIS e escolas da capital. Eu espero que ela consiga a vaga, porque eu preciso muito. Sou um pai responsável e eu quero botar para estudar. A justiça condena o ex-motorista do cantor Cristiano Araújo por homicídio culposo, sem intenção de matar. E dia de prova para os nervos dos estudantes. Saíram as notas do Enem. Quando a gente vê a nota, dá aquele susto, assim, mas desanimar nunca. Vamos esperar para ver, né? Quinta-feira, 18 de janeiro. O Jornal Anhanguera está no ar. Uma boa noite para você. Faltam apenas 4 dias para o início do ano letivo na rede municipal de ensino aqui da capital. E hoje, num ato desesperador, muitos pais que não conseguiram vagas para os filhos em creches ou escolas.